Boa noite, meninas. Tudo bem? Tudo bom com vocês? Quem tá por aí, vai me dando um oi. Vamos lá, meninas. Tudo bom? Vamos lá. Quem tá por aí já vai me dando um oi pra gente saber quem já tá aí, hein? Tudo bem, meninas? Tudo bom com vocês? Nossa, meu óculos está embaçado. Muito embaçado. E aí, meninas? Boa noite. Lucimara, boa noite. Boa noite. Olha, É Lucimara, a uma primeira primeira. vez que vejo sua live. Seja Olha, bem-vinda. seja bem-vinda, viu? É Denise, olá. Olá, Denise. Rosa, olá, garota, boa noite. Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, meninas. Vamos lá, meninas. Vamos entrando aí. A gente dá início à nossa peça hoje. Né? Vamos lá. Olá, meninas. Entrando. Olá, meninas. Vai me dando um oi aí. Vamos esperar mais as outras meninas. Daiane, boa noite. A Vanessa, boa Boa noite. noite, meninas. Daiane, Vanessa, boa noite. Cláudia, olá. Olá, Cláudia. Tudo bom? Vamos lá, meninas. Vou mostrar. Francisca, boa noite. Boa noite, Francisca. Francisca, acho que ela tá sempre aqui com a gente, não? Eu não sei, acho que na live passada, não lembro, mas acho que eu já vi ela aqui em algumas lives. É, eu também. Acredito que já escutei o nome dela por aqui. Vamos lá, meninas. Compartilhe, por favor. A Rosa falou assim: aqui em Vitória está um calor insuportável. Vendo você de mangas, tá frio aí? Tá friozinho, Tá chovendo? impressionante. Tá chovendo, menina. Aí baixa uma neblina, vem uma friagem danada aqui, viu? Coisa de São Paulo, né? São Paulo é complicada a coisa aqui, a nossa terrinha da garoa. Na mesma hora que tá um sol, já muda completamente. Haja saúde. A Vânia, boa noite, minha primeira vez com vocês. Ah, boa noite, seja muito bem-vinda. Aurora, boa noite. A Cláudia falou assim: é minha segunda vez, que legal. Olha, ai, que gostoso. Seja bem-vinda novamente. Isso aí, meninas. Todos vocês, meninas. E aí, vocês estão bem? E aí, Como está a semana de meninas? vocês? É, meninas. Muita correria, né? Vou mostrar a peça aqui para vocês, tá, meninas? Olha só. A nossa peça. Tá dando para ver direitinho. Olha só. Meninas, essa daqui eu não coloquei uma aba aqui para fechar. E eu achei que ela ficou assim, ó. Ela vai abrir, né? No caso. Mas já na outra que eu vou fazer agora, eu vou estar colocando uma aba aqui de fechamento, tá bom? A Lorena, oi. Oi, Fabiana, Lorena. boa Boa noite. noite, meninas. Neuza, boa noite. A Fabiana falou que é a primeira vez aqui. Olha, seja bem-vinda, Fabiana. Olha só, meninas, deixa eu mostrar ela. Então, olha. Aqui eu coloquei um velcro, tá, meninas? Mas fiquem à vontade, quem quiser tá colocando um botão imantado, aqui também pode estar colocando, tá? Ó, certo? Aqui eu coloquei um velcro, certo? Ó, pra fazer o fechamento aqui, certo? Ó, e aqui eu coloquei, ó, dois bolsinhos, certo? Coloquei aqui. Ó, então aqui coube aqui, ó, um caderno dos grandes, tá? As matérias. De 10 matérias, tá? Coube aqui tranquilamente, ó. Cabe dois, na verdade, né?
É, cabe um aqui e um do outro lado, meninas. E eu coloquei essa aba grande aqui, eu coloquei de um só lado, mas também dá para ser colocado nesse outro lado, ó. Vou virar. Ó. Aqui eu coloquei umas folhas fit, mas cabe um outro caderno aqui, tá? De 10 Aqui matérias. é de 10 matérias, viu, meninas? Ó. Aqui também, ó, um bolsinho com aquele plástico translúcido, tá? Acho que a gramatura dele, acho que é a 20. Acredito que seja o 20. Essa é a gramatura aqui. Certo, meninas? É uma peça bem simples, tá bom? Mas espero que vocês gostem, tá? Vamos lá. E quem também não tiver o plástico aqui translúcido, pode colocar aquela telinha vôlei, tá bom? Colocando a telinha fica bem legal também. Tá A bom? Vânia, ela falou assim, achei essa peça a coisa mais linda. Ai, muito obrigada, viu, meninas? Merê, oi, boa noite. Olá, boa noite. Cadê a outra peça que a mãe já tinha feito? Meninas, eu fiz essa peça faz muito tempo. Anos, né? É, faz uns anos aí, acho que meio uns 4 anos para mais. Sofia já estava estudando há uns 4 anos. Quatro ou cinco anos. Para mais, né? Que eu fiz uma primeira peça. Até velhinha. Só não reparem, por favor. Aí, ó, olha, quando eu fiz, olha só. Eu fiz aqui um botãozinho, né? Aqui, ó. E era para ela colocar livrinhos dela fazer pintura, né? Aí eu resolvi, eu fiz. Olha, ela é assim, aí levantava uma aba aqui. Ela é molinha, gente, porque ela é estruturada só com a manta R1. Na época ainda eu não tinha o conhecimento da R2, né, no caso. Mas ó, aqui ó, os bolsinhos, pega uma caneta. Ah, não dá pra pegar. Deixa eu ver aqui o que eu posso colocar. Mas ó, a minha filha colocava assim, ó, lápis aqui e aqui, ó, vários bolsinhos, ó, com lápis, para colocar lápis, né? Sim, ó. Aí, para a peça de hoje, a gente fez uma mudança, Aí né? fizemos uma mudança, ó. Aí virava ela. Aqui ela colocava aqueles caderninhos de pintura. E aqui ela guardava também, tipo, apontador, borracha, nessa telinha aqui. Você pode ver que ela é bem molinha. Essa daqui já ficou mais estruturada, que tá no nylon 600, né, no caso. Mas ela é muito legal, né, meninas? As meninas estão pedindo você falar um pouquinho mais alto. Mais alto, tá bom, meninas. Me desculpem, viu? Porque olha. Mas eu vou procurar falar bem alto aqui para vocês, tá bom? Mas é isso, meninas. É a nossa peça de hoje, tá? Vou dar início, tá bom? Para não tomar muito tempo, tá? Não ficar uma live aí muito demorada, tá bom? Mas espero que vocês gostem. Vamos lá começar, tá bom? Cícera, cheguei. Oi, Renata, Cícera! boa Boa noite. noite, Renata! Midian, primeira vez, achei a peça linda. Ai, que legal! É uma peça bem interessante, né? Josimara, boa noite. Josimara tá sempre com a gente. Isso aí, Josemara, sempre por aí. Então vamos lá, meninas. Eu vou dar início, tá bom? Vamos começar ela então. Diana, Deixa boa eu deixar aqui na minha noite. tela. Regina, boa noite. Boa noite! Meninas, vamos lá? Vou começar, tá bom? Meninas, vamos falando se o som tá saindo pra vocês. O som tá saindo pra vocês? Elisângela chegou aqui. Oi, boa noite, Boa cheguei. noite! Seja bem-vinda! Vamos lá, eu vou dar início à minha peça, tá bom, meninas? Vamos lá. Deixa eu colocar meu óculos aqui, porque senão tá muito embaçado. Ah, melhorou. Mas vamos lá, meninas. Eu vou dar início pela aba, tá bom? As medidas, depois a gente coloca, né? As As medidas, medidas depois a mas gente vai eu estar vou colocando. passando agora para vocês. Quem quiser já tá anotando aí, tá bom? Aí quem quiser anotar, já deixar aqui para as amigas também pode. Mas ela vai Isso. estar aqui depois, Mas antes de eu acabar a live. vou tá deixando, tá, meninas? Ó, essa aba, ela tem 12 centímetros
por 31 centímetros, tá bom? Vamos lá, vou começar por ela. Agora eu tô sentando no caderno aqui pra você ler. Ah, tá. Tá bom, daqui a pouquinho eu pego. Vou ligar aqui minha máquina. Elisângela, boa noite. Boa noite, Elisângela. Vamos Essa lá, daqui já é minha. outra Elisângela. Outra Elisângela. Elisângela Lima. Lima. Boa noite. Vamos lá, meninas. Deixa eu fazer já as marcações. Ó. Vou fazer algumas marcações aqui, meninas, tá? Aqui a gente vai, eu vou tornar a colocar velcro, mas fica opcional, tá, meninas? Quem tiver o botão imantado para estar colocando, tá bom? Ó, meninas, um velcro de. Às vezes eles estão falando que o áudio está muito baixo. Tá muito baixo, meninas? Vai tirar, peraí, meninas. A minha filha vai mexer ali e vamos ver se vai melhorar para vocês. Vai se. Melhorou, meninas? Melhorou, meninas? Vai falando aí, por favor. É que todos Tá? vocês estão falando que tá muito baixo, algumas estão nem conseguindo escutar. Tá bom assim para vocês agora? Vai falando aí pra gente, por favor. É, meninas, vai dizendo aí, por favor, tá? Deixa eu medir aqui na minha outra, ver quanto que eu deixei aqui. Ali, ó, as meninas estavam falando que não estava dando para ouvir. Tá dando para ouvir agora, meninas? Agora está? É, tô falando aqui, ó, o som está baixo, não dá para ouvir. Ah, estão falando que melhorou. Ah, então tá bom, Se tá? melhorou, tá bom, mas vão me É. falando, tá bom, meninas? Tá, Se qualquer tá. coisa vocês avisem, tá, meninas? Olha aqui, meninas, ó, eu vou deixar aqui 1,5 centímetros para cima, tá? Fazer dois pontinhos, ó. Fiz dois pontinhos daqui até aqui tem 1,5 centímetros, tá? Ó, o que que eu faço? Eu dobro aqui, ó, meu Quase que não sai. Posso cruzar, né? Mas tudo bem. Mas, ó, aqui eu dobro ele ao meio e minha peça também, eu vou vincar ela assim, ó. Esse aqui é o nylon 600, tá, meninas? Esse aqui é o nylon 600. Leia, oi, tudo Oi, bem? Boa Leia! noite, Boa Leia. noite! E as meninas estão falando que agora o som tá ótimo. Ai, que bom! Então tá bom. Meninas, ó, o meu velcro tem 10, 11 centímetros. Peraí, deixa eu ver aqui de novo. 11 centímetros, tá, meninas? Meninas, lembrando que hoje vamos ter sorteios se chegarmos a 200 pessoas. O que vai ser, Larissa? Tá, vou falar aqui. O Ateliê Arte Sublimação vai estar, que é a nossa parceira, a Ale, ela vai estar sorteando um kit com quatro recortes de estojo de estampas variadas, tá bom? Então o link do sorteio tá na descrição do vídeo. Se inscreve rapidinho e volta aqui. E tem que Isso. estar com a gente até o final. E temos que chegar a 200 pessoas, tá bom? Quatro estojos. Isso. Vai ser quatro estojos, um kit com estampas variadas. Ai, que legal. Então uma pessoa vai ganhar para fazer quatro estojos. Olha que legal. Muito legal, viu? Olha, meninas. Ficando assim, tá? Aí eu vou pegar minha outra peça, minha outra parte, né? Esse aqui é o corino, tá, gente? Vou colocar um com o outro assim, ó, tá, ó. E vou passar aqui, ó, ao redor, eu vou passar uma costura aqui de segurança, tá?
Leila, boa noite, cheguei. Boa Estou noite. Muito atrasada? Não, a gente começou agora. Começamos agora, viu? Minha mãe tá fazendo a aba. Isso. Daqui a pouquinho eu mostro a peça, tá, meninas? Isso. É isso aí, Leia. Compartilha. Por favor. Pra todas terem chance. Eu torço por todas. Isso aí. Olha só. Passei uma costurinha aqui toda volta. E agora eu vou passar aqui o viés, tá, meninas? Ó, meu viés, eu vou seguir. Meninas, olha, Larissa, vem cá pra você ver, se vai dar pra ver direitinho. Eu vou passar a minha costura, meninas, aqui, ó. Seguindo aqui, tá bom? Essa aberturinha aqui, ó, do meu viés, tá bom? Ó, aqui. Ó, eu coloco ele, certo? Vou posicionar na seguinte forma aqui, ó. Assim, ó. Tá bom? E vou passar aqui uma costurinha toda volta. Luíse, chegando agora. Boa noite. Boa noite, Luíse. Rosana, boa noite. Está curiosa para aprender? Ah, sim. Fica aí. A Lê, nossa parceira, falou assim, amores, minha internet caiu, mas estou aqui. Beleza, ah, Lê. Sim. E aí, Ale, com a gente? Ale, ajuda a gente a compartilhar nos grupos. Aries, olá. Aries. Isso, boa noite, meninas. Aires. Regina Célia, oi, boa noite, ufa, cheguei. Oi, Regina Célia, não chorar quase, hein? Só tirando o Célia, fica aí, Regina. E tamo junto. Olha só, meninas. Agora eu vou virar. Esse meu viés, tá? Não é o viés industrial. Esse aqui é aquele que a gente compra de algodão, certo? A gente compra em lojinha mesmo. Olha só, a Lorena falou assim, fui bloqueada por compartilhar. O Face não deixa eu compartilhar mais. Poxa vida! Caramba! Que Nossa. Chato, né? Poxa, não sabia disso, não. Caramba! Tá acontecendo agora, é isso? Não sei. Se tá acontecendo, aconteceu só com ela. Poxa vida, uhum. Lorena. Mas tudo bem, você tá aqui já é ótimo. É, já estando aqui com a gente, já tá bom. Tá, menina? Bom, que vale a intenção. Ela tentou compartilhar, mas não deu. Mas tudo bem. É isso aí. Mas tá bom. Caramba, né? Mas esse Facebook tá ficando. A Leila falou que a internet dela tá travando. Poxa vida. A internet dela. Ah, tá. Pensei que era aqui que tava gravando. Poxa vida, viu? Será que ela sai e entra de novo? Será que melhora? Isso, Leila. Sai e entra de novo. É, ou desliga e liga o modem que às vezes volta. É. A Lorena falou aqui que ela conseguiu compartilhar só em um grupo. A Lorena? Isso. Caramba, viu? Ah, mas tá bom, meninas, né? Isso acontece mesmo.
meninas. Vamos ver, mano, direitinho. Ficando assim. Aí eu vou reservar. A Alexa já falou que a internet dela também tá ruim. Oh, falou que lá caiu um dilúvio e tá tudo alagado. Vixe, Maria. Poxa vida, né? Então, meninas. Ficando assim, eu vou reservar essa aba, tá bom? Agora eu vou fazer esse bolso, que seria esse bolso aqui, tá bom? Esse daqui. Vou passar a medida pra vocês. É o bolso de, com divisórias, tá? Eu vou chamar ele assim, bolso com divisórias. Ó, ele tem 12 centímetros por 35. 35 centímetros, tá? O forro dele é maior, tá, meninas? Ó, ele tá no nylon 600, tá bom? Ele tem 14 por 35, tá bom? Vamos lá. Ó, eu vou pegar o direito do nylon 600 com o direito do meu tecido principal, tá? As meninas estão tudo falando aqui que compartilhou. Isso mesmo, compartilha aí, gente. Fico feliz, meninas. Muito obrigada. E vou passar aqui, meninas, uma costura, tá? Eu vou virar ele pra cá, ó, e ele vai fazer uma barrinha aqui em cima. Ó, eu virei, encontro ele aqui, ó, deixa eu ver se ele vai ficar muito. Ó, eu vou dobrar, ele vai passar essa pontinha, mas não tem problema, eu vou cortar ela, tá bom? Vou passar aqui e vou passar uma costura. Eu acho que não é só a internet delas não, hein? Nossa, caiu? Tá embaçado. Tá embaçado? Tá. Vamos ver aqui. Tá ruim? Tá um pouquinho. Vamos ver se melhora. Meninos, a imagem tá ruim pra vocês aí? Vai tendo, meninos. Vai dizendo. Tá embaçado, o que tá acontecendo? Tava normal até agora, hein? Vamos ver. Melhorou, meninas, pra vocês? Por favor, vai dizendo. Vai dizendo aí, menina, se melhorou. Aqui tá melhor. Melhorou? Aqui sim. Bom. Bom, vou mostrar. Aí qualquer coisa vocês vão avisando aí, tá, meninas? Ó, então ficou assim, ó. Eu passei uma costura aqui, ó. Rebati, tá bom? Ficando assim, ó. Certo? Mas estão falando que tá bom, sim. Tá bom? Tá bom. Ó, passou um pouquinho, eu vou cortar, tá bom? Essa pra mostrar para as meninas, Lara? O Warren Miller? É. Eu subi lá em cima pra
resolver um negócio. Já volto, eu vou pegar. Então, meninas, eu refilei, tá? Pra ficar por igual aqui, ó. Esse aqui depois a gente vai vincar e vai passar uma costura aqui no, nesse meio, tá? Pra fazer dois bolsos. Vou reservar também esse. Agora tem esse outro bolso, meninas. Ó, eu tô aí mostrando a peça. Agora a gente vai fazer esse outro bolso aqui. Tá vendo que tá direitinho? Ó, esse bolso aqui, tá? Eu já vou colocar o velcro também, tá, meninas? Que esse aqui é o que vai a aba. Eu já vou brincando e vou marcando aqui, dando uns piquinhos, uns piques, pra poder, qualquer hora que a gente precise, já tá marcado. Bom, aqui eu vou pegar agora o outro velcro. Voltei, meninas, e voltei com a peça agora. Peraí, deixa eu ver. Vou passar a medida aqui pra elas. Daqui a pouquinho a gente já mostra. 11 centímetros no velcro, tá, meninas? Tá? Do outro lado, que é o lado fofinho, tá? Tem um lado crespo e tem um lado fofinho. Eu coloco esse lado fofinho no bolso, tá? Deixa eu fazer aqui, ó. Já fiz a marcação, né, ó. Fiz a marcação aqui, assim, vinquei, né? E vinquei também aqui. E daí vai dar certinho. Só vou ver aqui a distância, tá, meninas? Peraí. Vou deixar com 2 centímetros, tá? Vamos compartilhar, meninas. Deixando aqui com 2 centímetros, ó, fiz a marcaçãozinha aqui, coloco. Meninas que forem entrando, vai dando um oi, tá bom? Vai entrando e vai falando com a gente. Lembrando que só vamos ter sorteio se chegarmos a 200 pessoas, tá? Olha, meninas, ficando assim, tá bom? Célia, boa noite! Boa noite, Célia. Boa noite, Célia. Seja bem-vinda. Então, meninas, ó, vou pegar o meu direito com o meu direito do meu... Esse aqui vai ser todo no nylon 600, tá? Esse bolso. Vou, ó, deixa eu passar a medida desse bolso aqui pra vocês. Ele tem 20... O 35, 20 por 35... E o forro, né, dele também vai ser no nylon 600, 24 por 35, tá bom, meninas? Maria, boa noite! Boa noite, Maria! Tudo bem? Olá, meninas! Janaína, oi, boa noite. Oi, Janaína, boa noite. Meninas, eu não esqueci não, tá? Eu vou fazer a caixinha com o coelhinho, tá bom? Não esqueci não. Sandra, boa noite. Beijão, meninas. Boa noite, Sandra. Um beijo pra você. Um beijo pra você também, tá? Gente, Tinha caído, voltamos.
caiu. Voltou? Voltou. Então tá bom. É, eu fiz um outro modelo de um suporte de colocar LOL. Eu fiz um outro modelinho que uma cliente minha pediu. Aí eu fiz com zíper, tá, meninas? Com zíper e menor. É, ele é menorzinho. Fica pra uma criança levar pra escola. Ficou parecendo uma bolsinha. Já vou mostrar já ele pra vocês, tá? Ó, meninas, não ficou errado. É assim mesmo, é que eu vou fazer duas barrinhas. Uma de um lado e outra do outro, tá? Eu vou desvirar. Andresa, boa noite. Boa noite, Andresa. Aqui pra mim poder passar, fazer um rebatido aqui nessa costura, tá? A Roseli, boa noite, amiga. Essa peça serve para a professora? Com certeza, viu, meninas? Porque ela é um organizador, né? Cabe livro, caderno. Se a pessoa quiser colocar mais uma divisória, dá pra colocar tranquilamente, tá? E depois ainda vim com os bolsos à frente, com esses bolsinhos pequenos à frente. Dá pra colocar mais uma, né? Mais uma divisória. E só adaptar mais um bolso desse, né? Dá pra adaptar assim. Dá pra carregar muita coisa, viu? E é bem simples, viu, meninas? Bora lá, meninas, compartilhem, convidem as amigas para assistir, tá bom? Queremos bastante gente aqui. Eu vou ter que brincar bem, certo? Ó, brinquei bem aqui. E aí eu vou passar uma costurinha, dá para ver, Lara? Ó, vou passar uma costurinha aqui para rebater, tá, meninas? Janaína, dá pra fazer ele na máquina doméstica? Olha, ele dá, porque esse tecido corino, ele é bem levinho, tá? Então dá pra ser feito assim. Eu ainda tô devendo uma peça pra vocês, feita na minha máquina caseira mesmo. Mas pegar uma hora e vou fazer pra vocês verem que costura legal, viu, meninas? Ele é um tecido bem maleável. Ele não é um tecido duro, tá? Então ele costura bem sim. Ó, ficando assim, tá bom? Vou já colocar aqui esse bolso. Ó, tô colocando aqui, meninas, aquele bolso que eu já tinha feito, tá? Ó. Vou adaptar ele aqui. Aí é pra você costurar. Pera aí, meninas, que eu costurei aqui, era pra ter costurado junto. Daí ele já dá o acabamento, tá?
senão esse bolso ele fica sem um acabamento. E eu quero ele também com acabamento aqui, tá, meninas? Ó. Então, antes de eu fazer essa costura, eu tenho que colocar, ó, pique com pique aqui, tá? Eu tenho que passar uma costurinha nesse aqui também, junto. Pra que eles possam ficar, dar um acabamento só, na hora de eu colocar ali na peça, tá? Márcia, oi, boa noite. Oi, Márcia, boa noite. Costurar aqui a lateralzinha dele também, tá? Assim, eu já vou passar uma costurinha aqui no meio pra dividir, tá? Vou dobrar ele aqui, ó, pra mim achar aqui o meio dele. Certo, ó. Achei o meio, eu venho aqui e vou fazer uma costura reta, tá, meninas? Meus dois bolsos, tá, meninas? Os dois bolsos já estão aqui. Agora eu vou virar aqui novamente, aí agora eu posso passar aquela costura. Tirar aqui minhas linhas. Ninguém merece trabalhar com esse monte de linha aqui. Vou passar aqui minha costura, tá? Ó. Certo? Vou passar aqui e vou desvirar aí pra vocês verem. Mostre lá, deixa eu mostrar a bolsa que eu fiz pra colocar LOL, meninas, com zíper. Opa, olha só, que graça que ficou. Tem um leve estufadinho aqui, ó. Certo? Cadê a LOL, Lara? Tá ali em cima. Ó, aí eu coloco a bonequinha aqui, ó. Coloca a bonequinha, ó. É legal, né, menina? Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui a bonequinha para vocês verem. Olha só, meninas. A bonequinha, ó. Ela é emprestada de uma amiga da gente. Olha só como que fica. Uma graça, né, meninas? Legal, né? Muito bonitinha, né, meninas? Ficou um charme aquela dali.
Vamos aqui na peça, meninas. Olha só. Josemara falou lindo. Ah, obrigada, Josemara. A Lê, Ateliê Arte Sublimação, falou lindo também. Gostaram? Ai, que bom. Gostei também. Ficou tão bom, né? É. Tive um resultado bem, bem legal nessa peça, viu? Me deu trabalho, mas valeu a pena. Ó, meninas, então, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ficando aqui também, eu vou passar um rebatido depois. O segundo rebatido já vai ser lá na peça, tá? Meninas, quem for chegando vai falando oi, vai mandando um oi aqui pra gente, tá bom? Lembrando que vamos ter sorteio se chegarmos a 200 pessoas. Isso aí, meninas. Então ficou assim, certo? Ficando assim, ó. Vou reservar essa peça. Agora a gente vai fazer esse outro lado, tá, meninas? Esse lado que tem o zíper agora, tá? Esse lado que coloca também aqui, cabe também um caderno, ó. Vou tirar daqui o caderno e vou passar ele pra cá. Certo, ó. Vou ver aqui direitinho. Então a gente vai passar para essa parte de cá, tá bom? A Regina Célia. Sim. Amando a peça, linda. Ai, ficou, tá muito bonita, né? Mani, boa noite. Sim, boa noite, Mani. Linda peça. Muito obrigada, viu? Ó, meninas, agora a gente vai fazer a parte aqui que tem o plástico e tem zíper, tá? Então, eu vou pregar, ó, essas duas tiras, certo? Elas têm 35. Eu corto com um pouquinho maior, porque elas com 36 por 4 centímetros. Então, são duas para dar o acabamento aqui no zíper e no plástico, tá, meninas? Ó, eu coloco assim, eu vou pregar aqui no viés primeiro, a minha tira no meu zíper, tá, ó, aqui, ó, direito com o direito do meu zíper, tá, meninas? Esse lado mais gordinho aqui do zíper, onde corre o carrinho do nosso zíper, tá? Dá um oizinho aqui para as meninas do Instagram, entramos ao vivo também. Ai, oi, meninas! Meninas, a gente também tem Instagram, tá bom? E entramos ao vivo agora. Só pra minha mãe dar um oi aqui pras meninas. Olá, meninas! Sejam bem-vindas vocês também. É, já fizemos uma parte da peça, mas eu entrei aqui ao vivo rapidinho pra vocês também acompanharem. Isso aí, meninas. Vamos lá. Vou mostrar a peça pras meninas. Vamos mostrar a peça pras meninas do Instagram. Aqui rapidinho, meninas, olha só, olha que pasta legal, olha só, certo, meninas? Muito legal, né? Estamos ao vivo agora em dois lugares, no Face e no Insta. Beleza, que chique, né, meninas? Olha só, meninas, eu fiz isso, agora eu vou colocar aqui o meu plástico, tá? Vou estar colocando aqui o plástico. Esse aqui é o plástico translúcido, tá, meninas? É o gramatura 20, tá? Opa.
pegando primeiro, meninas, aqui, ó, o plástico, aqui, ó, junto com a minha tira, pra ele dar segurança pra mim, tá bom? Vou tá pregando aqui bem primeiro, depois eu viro, porque senão ele não vai parar. Assim, ó, já tá pregado aqui. Agora eu vou virar ele, ó, vou virar e vou rebater. Agora dá pra mim pregar ele aqui, tá, meninas? Deu pra entender? Ó, preguei o plástico junto com a minha tira e o zíper. Aí eu vou fazer uma dobra agora aqui, ó, e vou rebater, tá bom? Roseli, não posso fazer com o cristal? Na minha cidade não acho o translúcido. Ah, sim, dá sim, viu, meninas? Quase que eu não acho o meu aqui também, quase que eu coloco o normal, viu? A Mani tá perguntando assim, qual o direito desse plástico? A parte com o brilho ou a parte fosca? A parte fosca fica pra fora, viu? Essa parte aqui, ó. Tá? E, bom, eu coloco sempre, coloquei ele dessa forma, meninas, tá? Para as meninas que quiserem, a gente vende o plástico translúcido, tá? É, quem quiser, a gente sempre tem ele aqui. Então agora, meninas, ó, eu vou pegar ele e vou colocar colocando ele em cima dessa outra parte, que também ela mede 20 por 35, tá? Vou colocar ela aqui, não, melhor. Vou pegar minha outra tira e vou estar pregando para depois colocar ela aqui, na parte de cima agora do zíper. Roseli, chama a gente depois aqui no ateliê que a gente te passa o valor, tá bom? Para as meninas do Instagram, um beijo para vocês que estão aqui. Oi, meninas, sejam bem-vindas, vocês do Insta. Isso. A gente está fazendo uma pasta organizadora. Eu entrei aqui rapidinho, já estamos na metade, né? Mas quem quiser o vídeo completo, estamos também ao vivo no Facebook, quem quiser, depois o vídeo vai estar completinho lá no Facebook. O Facebook é
o Ateliê Rossignoli, tá bom? Isso aí, menina. Lia Mara, boa noite. Boa noite, meninas. Jandira, boa noite. Boa noite, Jandira. Pessoal, meninas, eu vou arrumando aqui, tá? A minha tira. Tô vendo se ela tá certinha. Vou prender aqui. Ó, vou subir no meu plástico para ele ficar rente aqui, tá, meninas? Meninas, continuem compartilhando, porque tem sorteio, tá? Chegando a 200 pessoas, teremos sorteio. Compartilhem, por favor, quem puder, tá? Para que mais menina aprenda a fazer essa pasta. Que seria o forro desse bolso, tá, meninas? Ó, vou pegar aqui o direito com o direito, tá? É a mesma coisa daquela outra parte, tá? Vou passar aqui uma costura. Roseli, oi, tudo bem? Pegar essa parte aqui, vou virar aqui sobre essa, vou rebater. Maria de Lourdes, oi lindas, oi lindona, tudo bem com você? Oi menina, tudo bom? Maria de Lourdes? Por estar aí. Todos vocês, meninas. Desviar, tá, meninas? Meninas que tiverem Instagram, o Ateliê Rossignoli também tem. E é Ateliê Rossignoli, tá? É só colocar lá no Instagram. Isso, tá? Que a gente também segue de volta a vocês. Isso aí.
depois, ó, vou vincar aqui da Minas. Vou vincar. Vou vincar aqui também esse outro lado. Certo? Vou rebater a parte aqui de cima, tá, meninas? A Mani tá falando aqui que tá gostando muito da aula. Ai, que bom, Mani. Feliz, viu? Hoje eu ia fazer pra vocês uma bolsinha coelho, com a carinha de coelho, mas aí a Lara me deu uma outra ideia. Mas aí eu faço ela numa próxima, tá bom? Que eu quero fazer a caixinha também pra vocês. É, como foi prometido. Isso aí. É, meninas, agora, ó. Olha só, deixa eu ver que eu adaptei para falar aqui direitinho. É, esse lado, do meu lado direito, é onde vai o bolso que tem zíper. E do outro é o bolso que tem duas divisórias, tá bom? Então, aqui, ó, esse aqui é o corpo da nossa peça. Ele mede 59 por 35, tá bom, meninas? 59 por 35. Bem, vou linkar aqui o meio, certo? Vou fazer um pique. Dois lados. Não sei se tá dando pra ver, tá dando pra ver. Olha só. Fiz um pique aqui e um pique aqui, meninas. Tá bom? Então, aqui ficou marcado. Aqui ficou marcado. E a partir dessa marcação, eu vou contar 7 centímetros, tá, meninas? Ó, do pique, 3,5 pra lá, 3,5 pra cá, tá bom? 2 lados, vou fazer um pontinho, ó, 3,5 pra lá e 3,5 pra cá. Lia, boa noite. Erika Azan, tardei, mas não faltei. Olha só, aí. Estou organizando as coisas para a minha live. Ai, mas vim compartilhar. Ai, que bom, fico feliz. A que Lia, hora que é a sua live, Erika? A Lia falou assim, primeira vez, adorando a aula. Ai, que bom, Lia. Seja muito bem-vinda, viu? Espero que goste. Volte outras vezes. Aí. Érica, tá aqui também com a gente, Esther, que peça linda. Muito obrigada, viu, menina? A Érica falou que a live dela é hoje às 8h30. 8h30, opa, vou correr aqui pra me assistir, hein? É isso aí. Correr aqui pra me pegar lá também. A gente vai mandar um oi lá depois. Sou doida por live, meninas. Olha só. Então, depois acabando aqui, a gente corre pra ver a Érica, tá, gente? Érica Azan. Azan. Isso aí, a gente tem que estar unidas, né, meninas? Olha só, meninas, deixa eu... Tá vendo? Aqui, ó, tá uma... vinquei e fiz um pique aqui, onde deu 7 centímetros, tá, ó? Nesse daqui do meio. Tá dando pra ver, Lara?
daqui do meio até aqui tem 3,5 cm. Daqui pra cá também, 3,5. E aí eu vinquei pra mim poder passar a minha costura, tá, meninas? E aí eu vou adaptar meu bolso aqui. Lúcia Helena, boa noite. Boa noite, Lúcia Helena. A Lúcia tá aqui com a gente. Muito bom ter vocês aqui. Ai, que bom, meninas, viu? Fico muito feliz por todos vocês estarem aqui, tá bom? Olha só, meninas, eu vou passar aqui uma costura. No meu pico, certo? Certo, ó. Se eu quiser, eu arrebato mais uma aqui, ó. Pra não ficar esse joguinho assim, tá, ó. Só vir aqui novamente e passar mais uma, ó. Passei bem rente aqui, ó. Certo? Agora vou passar uma outra aqui na parte de baixo. A Erika, exemplo, assim, fala que é daqui do ateliê, porque faço live sozinha e fico toda atrapalhada. A Erika falou assim, beijos amadas, compartilhei nos grupos e na minha linha do tempo. Fiquem com Deus. Amém. Fiquem com Deus também você, Erika. Daqui a pouquinho a gente tá na sua live. Isso aí. Um beijão pra você. Muito obrigada, viu, Erika? Olha só, minha linha acabou, deixa eu trocar. Passa a costura, que eu penso que não, o negócio acabou. Um sensorzinho de acabamento aqui, pelo amor de Deus. Passa também, meninas, ó. Uma costurinha aqui, ó, de segurança na lateral, tá bom? Partezinha também, nos dois laterais, tá, meninas? A Lúcia, primeira vez vendo você, pena que tô atrasadíssima. Ai, que pena, viu? Mas tá bom, mas tá bom. Depois vai ficar gravado, depois é só você assistir com calma, tá bom? A Amanda falou, linda! Ai, obrigada, Amanda! Olha, meninas, então ficou aqui, ó. Tá vendo pra ver? Aqui tem um bolso. Aqui é meu bolso com zíper. Tá, ó. E aí a gente vai fazer o outro lado. Tá do lado esquerdo agora. Aqui, ó, no segundo pique, né, ó, tem o meio. Vocês estão dando pra entender, meninas? Ó, aqui tem o meio, eu fiz um pique, conta 3,5. Eu marquei, vinquei, né, aqui, ó, o tecido. Vinquei. Ó. Tá vincado. E aí, eu vou vir aqui. Vou adaptar esse bolso nesse vinco que eu fiz, tá, meninas?
Josemar, a gente que ama ter você aqui. Você é uma ótima aluna. Tá sempre aqui com a gente. Sempre presente. Ai, Josemara. Sempre aí, né, Josemara? Muito bom ter todos vocês, viu, meninas? É isso aí, meninas. Da minha aba aqui, ó. Certo, ó. Vou pegar minha aba aqui. Esse pique com esse pique aqui pra centralizar, tá bom? Vanesca! Oi, boa noite! Boa noite, Vanesca! Vanesca! É. Bem-vinda, Vanesca! A Lúcia! Estampa linda! É, muito bonita, né? Paris. Nossa, está muito bonita. Gostei também. Meninas que forem entrando, vai dando um oi. Isso aí, meninas. Como eu tava falando, quem tem Instagram, segue a gente lá, que a gente segue de volta. O Instagram é Ateliê Rossignoli, é igualzinho, tá bom? E é isso aí, meninas. Ó, meninas, eu cortei uma aba, ela mede... Ai, cadê minha filha? Olha... Ela tá medindo 12 centímetros por 8 centímetros, tá? Então, assim, fica opcional. Ou faz ela direito com direito, passa uma costura e desvira. Ou faz ela assim, coloca um velcro aqui. Ou um botão imantado, certo? E ou então aqueles botõezinhos também tic-tac, também serve, tá bom? Um grande, tá bom? Coloca aqui que também vai segurar. Deixa eu ver o que eu vou colocar. Acho que eu vou colocar. No meu caso aqui, meninas, eu tô sem meu botão imantado. Vou colocar velcro? Vou colocar um velcro. A Manita perguntando assim, essa estampa é sintético? Ela é o corino. É o PVC, gente. Tá? Ó, eu vou estar colocando aqui, tá, meninas? Ó. Vou ver aqui direitinho quantos centímetros. Ó, o meu velcro, ele tá com 4 centímetros. Eu vou colocar ele numa distância aqui de 2 centímetros, tá? Vanesca falou assim, que pena que cheguei agora, eu perdi o começo. Ah, mas tá bom. Só você ficar por aí, deixa eu ver se eu vou... Não, meninas, eu vou colocar com 1,5, tá? 1,5, tá? A distância aqui. Joana falou assim, olá. Olá, de Portugal, estou adorando a live. Ai, que legal, seja bem-vinda. Lúcia Helena. Vai para o YouTube também? Sim, a gente, sim, lembrando, a gente tem um canal no YouTube. É também, é tudo a mesma coisa. Ateliê Rossignoli. E todos os nossos vídeos vão para o YouTube. A Esther Silva. Muita chuva caindo lá fora. E eu acompanhando essa aula maravilhosa. Tudo de bom. Que bom, gente. Fico feliz, viu? É, aqui acho que parou um pouquinho de chover também. Está muito frio agora. Mas agora tá frio, viu, gente? Olha, vou pegar e vou unir. Vou unir aqui, meninas, ó. Vou passar uma costurinha ao redor aqui.
lugar. Passei uma costurinha aqui ao redor. Vou colocar o viés, tá, meninas? Do mesmo jeito, ó. Vou costurar aqui nessa abelhinha aqui, tá? É só virar ele pra cá, ó, certo? E vou dar o acabamento nele aqui. Joana de Barcelona, um beijo, mulher querida. Um beijo pra você, tá bom? Joana. É, mulheres, amanhã é o nosso dia, né? Todo dia é o nosso dia, mas amanhã um especial, né, meninas? Parabéns pra vocês, parabéns pra nós, né? É isso aí, meninas. Amanhã é o nosso dia, sinto-se todas beijadas. E amanhã vamos estar deixando uma frase bem bonita aqui pra vocês, tá bom? Que o dia de vocês seja perfeito, amanhã. Que o nosso dia seja perfeito. Com certeza. Que nós, mulheres, sejamos todas valorizadas, né, meninas? Que nós possamos ser valorizadas. É isso aí. A Cida, nossa, acabei de chegar, atrasadíssima. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Cida. Olha, meninas, ficou assim, tá bom? Ó, certo? Vamos lá, deixa eu ver aqui minha parte. Aqui, ó, meninas, a minha aqui ela tem uma emenda, certo? Ó, porque eu espelhei a minha peça, né? Porque senão os desenhos, uma parte ia ficar certa. E a outra ia ficar de ponta cabeça. Então, eu cortei ao meio. Aí, eu cortei com 60, né? Foi 60. Isso, 60 e depois cortou no meio e voltou a ficar com 59. Isso, tá bom, meninas? Então, ficando assim. Deixa só eu ver aqui. Minhas alças de mão, tá bom, meninas? Essa alça aqui, ela mede... 46. 46 centímetros, tá? E é de 2,5, a CA, tá bom? Essa tira. Alexandra, falou, gente, que aula mara! Ai, que bom! E a Cida, guerreira! Samaysa falou, obrigada! Ah, imagina, meninas! Olha só, meninas, eu marquei aqui o meu meio, ó, aqui, ó, eu dei um piquezinho aqui nesse meio, e aí eu conto 5 centímetros pra cá, 5 centímetros pra cá, tá? Pra colocar a alça de mão, tá bom? Eu faço um pique e marco 5 centímetros pra lá e 5 pra cá. Do meu risquinho pra lá, eu coloco a minha alça, tá bom? Regina Célia, parabéns para nós, meninas guerreiras. Isso aí, parabéns pra nós mesmo. Somos todas guerreiras. A Edcléia Fernandes. Boa noite, minha primeira vez aqui. Olha só, seja muito bem-vinda, viu, Edcléia?
A Lia Cristina, oi, cheguei agora. Olha só, mas vai ficar aí gravadinho, depois você olha com calma, tá? Vou colocar do outro lado aqui também, tá, meninas? Mesma coisa, ó. Marco aqui o meu meio, tá? E daqui pra cá, 5 centímetros. Do pique para cá, também 5 centímetros, tá? E aí a gente coloca do risquinho pra lá e do risquinho pra cá, ó, a minha alça, tá bom? A Cida falou que estampa linda. Muito bonita, né, Cida? Também gostei dela, viu? A Cida Moraes, boa noite, primeira vez com você. Olha só, seja muito bem-vinda, viu, Cida Moraes? Joaninha Herteira, boa noite, meninas. Boa noite, Joaninha. Joaninha, seja bem-vinda novamente. Vamos ver aqui. A pasta tá quase lá, viu, meninas? Deixa eu só ver aqui onde que é que eu vou colocar o meu. Pasta, peraí, meninas. Onde que daria a altura, tá? Fechar. Eu só tô fazendo a coisa certa aqui. É assim mesmo. Vai fechar pra cá. Bom, vou posicionar ele aqui nesse pique aqui. Fiz um piquezinho aqui, ó, nesse meio. Posiciono o lado aqui, ó, o velcro pra cima. E vou passar aqui uma costurinha, tá, meninas? Mani, compartilhei. É isso aí, Mani. Muito obrigada, Mani. Olha só, meninas. Vai ficar assim. E aí, essa minha aba, ela vai virar pra cá, tá bom? Pra ter um fecho aqui, tá bom? A outra eu não coloquei. Mas essa aqui eu tô colocando, tá bom? Vou marcar mais ou menos aqui pra colocar já o meu outro velcro. Vamos ver quanto que ele vai descer aqui. Descer 6 centímetros, viu, meninas? É isso aí, meninas. Obrigada por compartilhar. Isso aí, meninas. Muito obrigada mesmo. Vou vir aqui e vou colocar o meu outro velcro lado fofinho, tá, meninas? Entrando, vai dando oi. Isso aí, meninas. Pra gente poder falar o nome de vocês por aqui. Tá bom?
tudo aqui, ó, virado aqui agora pro centro aqui da peça, tá, meninas? O que a gente vai fazer agora? Vou pegar essa parte aqui, ó, dos bolsos, é o lado interno da nossa peça, o direito, né, no caso, com o direito aqui, ó, tá dando pra ver, Lara? Direitinho? E aí, ó, eu vou estar colocando aqui, tá, meninas? Pra passar uma costura. Olha, eu vou explicar aqui pra vocês. Essa daqui, eu fiz ela e fechei toda a volta, deixei uma abertura de uns 15, 18 centímetros aí. E depois eu rebati todo ao redor dela, tá? Essa daqui eu vou fazer, vou fechar aqui a parte aqui, ó. Vou fechar aqui ó, a parte de cima, as duas partes aqui, ó. Esse lado e esse lado. Aqui, total, eu vou deixar aberto e eu vou passar uma tira, tá bom? De 4 centímetros de largura. Quem não gosta do viés, pode fazer ela do jeito que eu vou fazer aqui. Aí, só que a pessoa aí fecha toda a volta e deixa só uma abertura pra desvirar e rebate todo ao redor, tá bom, meninas? A Branca Pereira de Souza. Oi, queridas. Beijos da Espanha. Olha, beijos, Branca, pra você. A Márcia, compartilhei. A Cida, esse material é PVC? É o PVC, viu? Isso aí é o PVC. A Leila, minha internet voltou. Aê, que bom. Esse projeto vai estar à venda? Esse projeto aqui é gratuito. Esse tá bom? É gratuito, viu, meninas? Eu depois eu só coloco as medidas para vocês, tá? Que eu não deu tempo, porque eu acabei de fazer essa daqui, ó. Acabei de fazer essa e já entrei para fazer a live para vocês, tá? Por isso que não deu tempo, tá? Mas tá as medidas, já passei no longo da live aí, eu passei ó, as medidas aí. Mas eu vou deixar tudo corretinho lá pra vocês, tá? E vai estar lá no YouTube também. A Joaninha Teira falou que linda. Muito obrigada, viu, Joaninha? Isso aí, linda. Eu passei uma costura aqui, meninas, e vou passar também uma costura aqui, tá? A Roseli tá falando assim, gostar de viés a gente até gosta, mas é difícil o tal do viés ficar bonito. Ele é danado mesmo pra entortar, enfim, né, meninas? Só quem já sofreu com ele pra saber, né? Eu já sofri um bocado com ele, viu, meninas? A Lúcia Helena está perguntando assim, suas lives são semanais? Sim, toda quarta-feira. Todas as quartas agora, viu, meninas? Lilian Cris, oi, boa noite. Hoje eu para lá de atrasada. Ela avisou que ia chegar um pouquinho atrasada mesmo. Sim. Mas tudo bem, que bom que você está aqui. Boa noite. É isso aí, meninas. É isso aí, né? O importante é estar aqui. Importa a hora, porque depois também dá para vocês verem lá com calma, tá? Branca Pereira de Souza, a gente vai estar deixando as medidas assim que acabar a live, tá bom? Olha, menina, eu vou desvirar, ó, certo? Mas é como eu falei, quem quiser passa toda a volta, deixa uma abertura de uns 18 centímetros e aí vocês desviram e rebatem todo ao redor, tá bom? A Leila, muito obrigada. Que Deus abençoe vocês ricamente por compartilhar conosco o seu conhecimento. Ai, obrigada. Eu tenho a agradecer vocês, meninas, por estarem aí, tá bom? Eu agradeço imensamente a vocês.
ó, eu acho que eu peguei muito na beirinha. Eu vou afundar um pouquinho essa costura aqui, tá? Por conta da minha aba aqui, ela ficou um pouquinho aparente aqui, mas eu vou afundar minha costura mais um pouquinho. A Roseli, você... Não é de Deus, não. Fico triste para passar o viés. Sempre que dá, eu corro dele. Mas é, viu? Poxa vida, ele entristece a gente, né, meninas? Por que que esse danado faz isso com a gente, né? Olha que eu já pendenguei muito na mão desse danado aí, viu? Apanhei bastante com ele aqui pra mim poder me aperfeiçoar com ele. Mas tudo é um pouquinho de treinamento. Todo dia vocês pegam um pedacinho de pano e falam, não, vem cá, seu Leonardo. Vamos ver quem é que domina quem por aqui. É. Ai, ai, meninas. Olha só, meninas. Vai fechar aqui bonitinho, ó, certo? Agora aqui, meninas, eu vou passar uma tira, tá? Deixa eu ver se tá certo aqui. Vou rebater essa costura. Só que a minha aba, meninas, ó, eu vou colocar ela pra cá. Tá bom? Coloco ela, eu vou abrir minha aba e vou rebater aqui. Daniela, boa noite. Quem, Lara? Daniela. Daniela, boa noite, Daniela. Edicleia. Tô fazendo janta, mas tô de olho aqui. Olha só. Eu aprendi a colocar viés depois de fugir muito dele. Hoje faço tudo com viés. Olha só, tá vendo? Todo dia pegar um pouquinho. E aí, ó, a gente fica craque nele, né? A Vânia falou assim, estou gostando de tudo, mas a simpatia de vocês é a melhor. Ai, que bom. Obrigada. Muito obrigada, viu? Pra segurar, tá bom? A Cida Moraes, qual o nome da flor, querida? É Regina! É Regina, gente. Meu nome é Regina. Sempre eu me esqueço de me apresentar pra vocês. Aurora, boa noite. Estou assistindo pela primeira vez. Seja bem-vinda, Aurora. Muito bem-vinda, Aurora. Áurea. Áurea. É. É Áurea. Larissa, ela lendo errada ali. Subiu rapidinho, viu? Opa, deu uma segurada aqui. É, que vai subindo rápido, né? Kilciane, boa noite. Jussiane? Kilciane. Kilciane, olha eu falando errado, eu escuto aqui demais, ai, ai, ai. Amélia, boa noite, menina, cheguei agora. Boa noite, Amélia. Ó, meninas, aqui também, tá? Eu vou rebater aqui, ó, uma
costura, tá bom? A Tânia, oi amada, primeira vez com vocês. Olá Tânia, seja bem-vinda, viu? Seja bem-vinda, meninas que estão assistindo a gente pela primeira vez. Todas vocês, sintam-se beijadas, viu meninas? Ali, a Cristina, é duro para costurar esse tecido? Olha, não. Ele não é muito duro não, viu meninas? Ele é o PVC, ele é bem maleável. Um pouquinho mais duro aqui é o nylon 600, viu? Mas dá pra costurar mesmo. É isso aí. Dá pra costurar bem legal com ele. Deixa eu dar um recadinho para as meninas que estão assistindo pela primeira vez. As meninas que estão assistindo pela primeira vez, a gente faz sorteio todas as lives, quando a gente bate meta que a gente coloca aqui. No caso hoje, são 200 pessoas. Chegando a 200 pessoas, a nossa parceira, ela vai estar sorteando um kit com 4 recortes estampados para fazer estojo, tá bom? E material arte, sublimação, gente. É isso aí. E o link para participar do sorteio... tá aqui na descrição, sai rapidinho e já volta, porque quando a gente faz sorteio, a pessoa tem que estar com a gente aqui até o final, tá bom? É porque a gente anuncia o nome da pessoa, e aí se a pessoa não tiver, aí a gente tem que passar a vez, tá meninas? É isso aí meninas, e as meninas que estão chegando agora, compartilhem pra gente chegar a 200 pessoas. Isso aí. A Cida Moraes. Não largo mais vocês. Ai, que ai, bom. Ai, que bom, Cida. Então a gente espera você toda quarta-feira. Isso aí. Então tamo aí. Tamo junto, tá bom? É isso aí. Tânia, obrigada pelo carinho. Obrigada, meninas, viu? A Irene, nossa, que lindo. Eu sou de Angola. Mande um beijo para Angola, por favor. Um beijo. Um beijo para Angola. Um beijo para todos vocês. Pessoal aí de Angola, né? São todos beijados, viu? Falou assim, tem menino assistindo a live, olha que legal. Olha, menino. É um menino, Dione. Oi, Dione, tudo bem com você? Dione. Seja bem-vindo. Olha só, muito legal. A gente tem que falar boa noite, meninos, né? Também. Boa noite, meninos. Isso aí. Seja muito bem-vindo, Dione. Isso aí, meninos. Olha só, meninas e meninos. Olha só, agora eu vou pegar essa tira. Ela tem 4 centímetros, tá, meninas? Meninos. E eu vou colocar... vou colocar de dentro para fora. Deixa eu só ver se ela vai dar certinho. Ela tem... 65 centímetros por 4, tá meninas? Tá bom? Olha, eu vou deixar ela passando aqui uma pontinha, tá? Ó. E vou passar ela aqui. Sou a Gerúcia, de Mato Grosso. Manda um beijo. Um beijo pra você. Beijo, Gerúcia. Gerúcia. Lá de Mato Grosso, isso. Um beijo pra você, viu? Dione, boa noite, obrigado. Dione.
Aí tá, marca, eu assim, já compartilhei. Isso aí, menina. Quantas pessoas tem, Lara, pra gente poder liberar um sorteio? Estamos com 62. 62, tá bom. Vou ver aqui, menina, o que eu faço? Quem quer ganhar um molde dessa peça, um molde dessa peça, eu vou enviar para vocês. Ou por PDF, né, Lara? Por PDF. Ou pelos correios, vocês decidem, tá? Eu mando em tamanho real aqui para vocês, tá, meninas? Vai haver um sorteio, tá bom? O molde dessa peça. Vânia, tem as medidas? Sim, a gente é que vai cheguei tá agora. Vai sim, vai ter as medidas sim. Acho que pegou bem na beira, peraí. Só repassar. A Priscila falou assim: sou de Presidente Vasconcelos. Nossa, adorando a live. Ai, que bom. Fica por aí, até o fim com a gente. Beijo, Priscila. A Rosita está perguntando, essa tira é qual material? Tá bom, minha linha. Oi? Essa tira é uma tira de nylon 600, tá, meninas? Eu não coloquei nenhuma outra dente, meninas. Meninas, só deixa eu falar aqui, vamos ser sim um sorteio. No caso, as medidas vão também ser liberadas, mas quem ganhar a gente vai estar mandando em tamanho real. Pelo correio, ou se a pessoa quiser em PDF, tá bom? Por e-mail. E aí, meninas, que eu vou... Opa, passa aí pra mim, por favor. Pera aí, meninas, que eu deixei uma camilha extra, mas a danadinha acabou e acabou geral. As meninas estão falando assim, que estão doidinhas pra ganhar. E a Cida falou assim, já passou da hora de eu ganhar. Já mesmo, hein, dona Cida? Estamos torcendo por vocês todas. Lembrando que o link tá aqui na descrição do vídeo. Se inscreve e volta pra cá, tá bom? Todas vocês. Porque a gente chama ao vivo e a pessoa tem que dar um oi aqui, tá bom? Pera aí, meninas. Vou fazer um pouquinho de barulho, tá? Pra encher minha camilha, tá bom? Muito barulho, meninas. Muito barulho, meninas. Rapidinho, tá? Tá enchendo, né? Vou bem suave pra não tentar não fazer barulho aí pra vocês. É isso aí. Então é isso, meninas. Vamos ter um sorteio. É. E eu estou torcendo por todas vocês. Boa sorte. É isso aí, meninas. Já vi. Desculpe, tá, meninas? Acontece isso. Cleonice da Silva, oi. Oi, Cleonice. Sandra Mello, já compartilhei, é isso aí. Isso aí, meninas. Mas olha, eu vou dar um molde aí pra alguém. Só que é assim, meninas, vai estar as medidas lá pra todas, viu? Isso, a gente só vai estar sorteando aqui em tamanho real, pra pessoa chegar e só colocar em cima do tecido e fazer a peça. Isso aí. Assim, quais tecidos eu posso usar? Olha, se você usar o tricoline, você tem que estruturar com a manta R2, tá? E se você usar esse daqui, no caso, que é o nylon 600 e o PVC, ele não precisa, tá bom?
Mas se você usar o tricoline, você vai precisar estruturar e vai precisar quiltar, viu, gente? Pra dar um reforço na peça, viu? A Silvana Lima, oi, boa noite. Boa noite, Silvana. Boa noite, Silvana. Seja bem-vinda. Alexandra, eu quero ganhar, eu nunca ganho. Ai, que pena, viu? Fico triste, viu, meninas, quando vocês não ganham, viu? Fico mesmo. A gente queria dar presentinho pra todas. Todo mundo, viu? Mas é isso, meninas, tem que se inscrever, tudo certinho, e ficar aqui na live com a gente, tá bom? Patrícia Souza, minha primeira vez. A Valéria Carvalho, boa noite, tô adorando a live. Ai, que bom. Olha só, meninas, aí a gente vai virar. Peraí que eu acho que vou ter que cortar um pedaço desse beiral aqui. Peraí. Olha só que legal, a Cida falou assim: já estou escolhendo o bolo que vou levar no nosso café. Assim que agendar, me avisa. Eu vou agendar e vai ser breve, viu, Cida? Aí a gente quer você aqui. Ai, queremos que as meninas que quiserem participar, a gente faz um grupinho, a gente dá um jeito, tá bom? Isso aí, meninas. Eu até pensei em alugar um salão pra gente poder se encontrar direitinho, tá? Mas eu tô vendo aqui direitinho. Ou aqui em casa mesmo. Ou aqui em casa. Se vocês não ligarem, pode ser aqui na minha casa mesmo, tá bom? É. Alexandra, vocês são lindas. Vocês que são lindas, meninas. Oh, muito obrigada. Meninas, muito obrigada, viu? A Lúcia Helena, de onde vocês são? A gente é de Ribeirão Pires, São Paulo. Isso aí, gente. Quem é daqui de São Paulo, a hora que a gente quiser, vocês podem chegar, viu? Pode vir, gente. Vou dobrar aqui, tá, meninas? Ó, eu dobro, certo? Vou dobrar mais uma vez e dobro mais uma vez aqui, certo? Alexandra, nós somos de Ribeirão Pires, São Paulo. Isso aí, gente. A Cida falou assim: nossa, estou ansiosa. Nós vamos marcar, Cida. A gente vai marcar, viu, Cida? Eu quero você aqui, viu? A gente tirar bastante foto. É isso aí. E vamos costurar, né? É. Vai ter o um cafezinho, mas eu quero ver todo mundo trabalhando. Eu quero ver todo mundo aqui costurando, hein? Vai ser um dia muito legal aqui pra gente, viu, meninas? É isso aí. A Bruna Ribeiro, minha primeira vez. Estou amando. Olha só. Obrigada, viu? E aqui na minha garagem, meninas, cabe aí, acho que umas 10, 15 pessoas tranquilamente, viu? Tranquilo, tranquilo. Chegando aqui na ponta também, eu vou fazer assim, tá, meninas? Ó. Lembrando, quem vir no dia, a gente vai produzir a peça e a pessoa vai... Eu vou deixar tudo cortadinho, tudo bonitinho, a pessoa vai chegar, vai costurar, ou precisa levar pra casa, vai costurar em casa, tá? Vai ganhar a peça no dia. É isso aí. A Diana falou assim: manda um beijo pra... Guaranhuns, Pernambuco. Guaranhuns? Isso. Olha só, um beijo para Pernambuco, Guaranhuns. Um beijo para vocês. É Guaranhuns mesmo? Gente, é isso. Acho que mesmo, é, né? Mas vai que eu falo errado. A Ana, boa noite. A Cida falou assim: pode ser na sua casa, não faça gastos desnecessários. Tá bom, então vai ser aqui em casa, hein? Vou
ficar muito feliz de ter vocês aqui, viu, meninas? A Denise, boa noite, pessoas lindas. Boa noite, boa Denise. Boa noite, Denise. A Ana falou assim, minha primeira vez também. Olha só, seja bem-vinda, viu? Ana? Isso. Seja bem-vinda, Ana. Deixa eu virar aqui, meninas, pra mim fazer esse retrocesso aqui. As meninas que estão entrando agora a primeira vez, sintam-se todas beijadas e muito obrigada por estarem aqui. Isso aí, meninas. A Cida Moraes, a secretária, filha da Pro. Isso, a minha filha. Ela fica aqui falando pra mim as mensagens que vocês vão mandando, tá, meninas? Porque senão eu não consigo costurar e ficar lendo mensagem, eu não consigo, tá, meninas? Eu fico meio atrapalhada. Olha só que legal, a Roseli falou assim, tem uma amiga que está fazendo faculdade de enfermagem, acho que vou fazer esse organizador e dar para ela de presente. Olha, muito legal, né? Legal. Muito legal mesmo. Ela faz curso de quê, Lara? De enfermagem. Enfermagem? Eu vou fazer uma bolsa aqui de enfermagem, você vai gostar, viu? Uma bolsa e um estojão. Um estojão que cabe... Foi até uma encomenda de uma enfermeira, né? Uma conhecida Isso. nossa aqui. Ela pediu porque ela falou, eu levo muita coisa, né? Coisas, pra quem faz enfermagem, ela leva tudo, assim. Então, ela precisa de estojo grande. Eu vou estar fazendo e depois eu vou produzir um aqui com vocês, tá? Ele vai ser bem legal. Ó, meninas, passei aqui, ó, esse lado, ó, certo? Ó, mostrar aqui como ficou dentro. Estamos na reta final. Olha só. Vou passar um único lado, Lara, pra não demorar tanto. Olha. Tá bom. Porque o mesmo processo que eu fiz esse lado, meninas, vai ser feito esse lado, tá? Então, assim, ó. Ficando assim, certo? Olha, aí agora, esse aqui tem uma abinha aqui, ó. Com velcro, eu fecho. Olha certo? Aqui, a peça pronta. Ah, é só. Mas só falta esse lado aqui pra mim colocar também a outra tira, tá, meninas? Tá bom, ó? Tá dando pra ver direitinho. Tá, né? Olha só. Olha lá por dentro, meninas, como ela ficou. Olha só, tá? Certo? Esse outro lado aqui, ó. Tem o velcro. Certo, ó. Muito legal, né, meninas? Eu dei acabamento de um único lado, tá? E lembrando, quem quiser, costura tudo, deixa uma abertura, desvira e aí faz o rebatimento a toda a volta, que também fica, vai ficar show, tá, meninas? É isso aí. Tá bom, ó? Então, estamos com assim. 103 pessoas. Ai, legal. Que legal. Então vai ter dois sorteios, né, Lara? Sim. Né? Quantas pessoas? A Ale falou que chega a 200 pessoas. Ah, 200. 200. Então, no caso, vai ter só um. Ah, tá, meninas, me perdoe. Então, eu pensei que chegasse a 100, eu pensei que a Alexandra tinha liberado um sorteio. Me desculpe. Então, vai ser só um sorteio do molde dessa minha malinha aqui, tá bom, meninas? Tá legal? A Alexandra falou assim, faz sim, meu filho faz farmácia. Olha, que legal, tá vendo? Eu vou fazer sim, tá, meninas? Vocês só aguardem, porque eu quero ver se a próxima quarta-feira se eu consigo trazer a caixinha coelhinha pra vocês, tá? Com o coelhinho abraçando a caixinha, tá isso, bom? Porque a gente já tá perto aí, então isso. Vocês têm que se programar pra quando a Páscoa. É isso aí, tá? A Ana depois, tá perguntando assim, qual material é esse? Esse aqui é o PVC e o que eu fiz... Esse daqui é o nylon 600, tá? Esse branco aqui é o nylon 600, tá bom? Então é isso, meninas. Vamos lá, vou Olha sorteio. Olha só que legal. As meninas estão falando aqui que tem filha que é enfermeira, que outra que trabalha em farmácia, outras que são médicas, que elas vão fazer, porque é bem interessante Olha essa peça. Olha só, que legal. Que bom, meninas, tá? Estão pedindo pra mostrar dentro outra vez. Novamente? Olha só. As meninas estão falando que a peça ficou maravilhosa. Ai, que bom, meninas. Fico muito feliz, viu? A Roseli ficou linda, você é maravilhosa. Ai,
muito obrigada, viu, meninas? Muito vou esperar a bolsa de enfermagem, então. Isso aí. Então você espera porque eu vou fazer, tá? E você vê, eu tenho quase certeza que vai ser muito útil aí pra todo mundo, tá, gente? Isso aí. Olha só, então ficou assim, certo? Ó, aqui tem um bolso. Ó, com zíper e plástico, tá? Também tem a minha cunhada, que ela faz, ela tá fazendo um curso de auxiliar de enfermagem, gente. É isso aí. Olha só, meninas, tá? Aqui, ó, dois bolsinhos. Vocês gostaram da ideia pra fazer a bolsa, ó? A Cláudia falou assim, oi, estou vendo pela primeira vez. Olha só. E também estou amando a live, quero também ver a bolsa e o estojo de enfermagem. Isso aí, eu vou estar produzindo ela, porque foi uma enfermeira, uma moça enfermeira. Própria enfermeira que encomendou pra gente, ela que falou o tamanho. Ela falou assim, eu levo muita coisa e eu compro outros estojinhos. E não é do tamanho, não é do tamanho adequado para as coisas que ela quer, então a gente vai fazer proporcional pro que ela pediu. Isso aí, aí eu faço uma live pra vocês, tá bom? Isso aí. Tá, meninas? Agora... Eu vou fazer agora o sorteio aqui pra vocês, tá? É o sorteio do molde dessa peça, tá? Vai tudo... Vai corretamente. Eu vou até cortar o tamanho exato que é a alça. Eu vou marcar a alça, tudo bonitinho pra vocês, tá? Quer dizer, é só chegar, colocou em cima do tecido, cortou e fez, tá bom? Vamos lá. Traz aqui, Juan. Ou eu vou aí. Vamos lá. Só apertar aqui, né, Juan? Isso. Vamos pro sorteio. Eu tô indo pro sorteio, tá, meninas? Vou contar até 10 e vou parar, tá bom? Olha, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Número 22. Vamos ver quem é o número aqui, 22, tá, meninas? Vamos lá ver o nome no número 22. Ganhou o nosso molde. Sandra Arruda. A Sandra Arruda, me dá um oi aqui, Sandra, por favor. É isso aí, meninas, cruzem os dedos. A Sandra Arruda, cadê você, Sandra? É isso aí, cadê, Sandra? Você ganhou o molde dessa bolsa, tá? Cadê? Vai me dando um oi, fala um oi aí. Olha só, meninas, número 22. Sandra Arruda. Cadê você, Sandra? Vamos esperar um pouquinho. Se ela não aparecer, a gente sorteia de novo. Vamos lá. Cadê a Sandra? Sandra, vai me dando um oi, Sandra, senão eu tenho que sortear novamente. Cadê a Sandra? Sandra, dá um oi. Vamos lá, Sandra Arruda. Sandra Arruda, cadê a Sandra? Senão eu vou sortear de novo, hein, meninas? Ela tá por aí. Sandra Arruda, se você estiver aqui, dá um oizinho pra gente, por favor. Isso aí, vamos lá, Sandra, que daí, senão eu vou ter que sortear novamente. Vamos lá, vamos esperar um pouquinho. Mais um pouquinho, que daí, vamos ver. Vamos vendo... Poxa, o nome dela está em cima do meu. Nossa! É mesmo, viu? Vamos Cadê lá. Cadê a Sandra? Sandra Arruda. Ela não está. Alex. Vamos contar até 10. É, se ela não aparecer, a gente vai sortear de novo. Tá bom? Então, vamos lá. Vamos lá, então, meninas. Ela não está aí, eu vou ter que sortear novamente, tá? Sim, sim, tem nomes repetidos, porque pode se inscrever mais de uma vez, tá bom? É isso aí, menina. Oi, estou aqui, Carla Cristina Costa. Sandra, Sandra Arruda. Olha, meninas, é aqui, ó, Sandra Arruda, foi o número 22 que caiu lá, tá? Ok, então, vamos sortear de novo.
Vamos lá. Então tá, meninas. Juan, volta aqui pra mim o número que eu vou sortear novamente, meninas, tá? Porque ela não está. Ela não falou oi. Sim, meninas, a gente sempre fala que pode se inscrever mais de uma vez, tá bom? Então a gente vai sortear mais uma vez, vamos lá. Vamos sortear, meninas. Pera aí, rapidinho. A Daniela perguntou assim, quem ganhou? Quem tinha? A gente sorteou o primeiro nome, ó, tá até aqui, número 22. Foi a Sandra Arruda. A gente chamou e tá esperando até agora, mas ela não apareceu, tá bom? Então a gente vai sortear de novo. Continuando o sorteio, vamos lá. Vamos lá, eu vou contar até 10, tá, meninas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 62. Vamos ver quem é o número 62 aqui. Áurea Silveira. Ela está aí, Áurea. Áurea Silveira. Áurea, cadê você? Número 62, né? Aqui, número 62. Áurea Silveira. Vai me dando um oi, Áurea, senão eu vou ter que sortear. Áurea Silveira, aqui, ela aqui. Oi. Oi, Áurea. Oi, Áurea, você ganhou o molde, viu? É isso aí, parabéns. Essa pasta minha aqui, você ganhou, tá bom? Isso, chama a gente aqui no Ateliê Rossignoli, por favor. Isso, pra gente pegar tudo certinho aqui de você, pra gente poder estar te enviando os moldes, ou em PDF, ou em tamanho real em papel, tá bom? É isso aí. É isso aí, meninas. É. Tá bom, então, foi tá a... aqui, ó, número 62, Áurea. Áurea Silveira. Parabéns. Parabéns, viu, Áurea? Muito parabéns mesmo, tá bom? Fico muito feliz, tá, meninas? Mas as medidas vão estar lá disponível para todas, tá? E é isso aí, meninas. E que amanhã... que nós possamos ter um bom dia, né? Um feliz dia internacional da mulher, né, gente? Que é o nosso dia todo dia, né? Mas tá bom demais, né, gente? Mas é isso aí. Então, fiquem com Deus, tá, meninas? Um grande beijo. Um grande beijo a todas, tá? Sintam-se todas beijadas. Beijos, tá bom, meninas? Tchau, meninas.